aí, galera! Missal, começando a trilha aqui em Missal, Paraná! Opa! Oh, oh! Muito liso aqui, hein? Thank you.
aí, galera. Morro desafio aí, ó. Se não foi, não brisou. Lá vem a dois tempos perigosa, ó. Só faltou habilidade, hein? Rapaz, e é uma Husqvarna, moço. Olha a 230, ó. A 230 tira onda da Husqvarna, moço, ó. Deixou duas importadas no cavaco. Você tá louco? Rapaz, é uma vergonha pra mim que os caras tá subindo aqui até de XR-200. Galera, olha esses dois ferinhas aí. Dessa idade e já curte o off-road, as trilhas. São filhos do meu amigo Fantin. Fiquei sabendo também que eles curtem o canal AdrenaTube, hein? Assistem os vídeos e tudo mais. Nicolas, Augusto, um grande abraço para vocês, ok? Obrigado por assistirem os vídeos. E logo, logo, aí daqui a um tempo, estamos juntos aí nas trilhas, beleza? Abração! Agora eu gostaria de reforçar o convite para vocês para o 15º Trilhão Cerro Negro, que acontecerá em Santo Antônio do Sudoeste, Paraná. Galera, você não pode perder esse trilhão, cara. R$70 a inscrição, é barato, antecipado. Vai concorrer a uma CRF 230, e se quiser concorrer a outra CRF 230, é só pagar mais R$25 em um número, ok? Vai lá, eu vou estar presente lá, vamos conversar, dar umas risadas, ok? Ó, as inscrições através do site osdetonados.com.br. Beleza? Espero vocês lá. Até o próximo vídeo. Próximo vídeo, continuação aí do trilhão de Missal, beleza? Abraço, fui!